Bom, existe uma reunião que acabou trazendo muitas consequências naquela época. Os três sábios, o Rabi Yehuda Bar Ilai, que a gente ainda vai falar dele, o Rabi Shimon Bar Yochai e o Rabi Yossi, eles estavam discutindo. E o Rabi Yehuda Bar Ilai, ele falou: os romanos estão fazendo coisas tão grandiosas, mercados, pontes, etc. E o Rabi Shimon Bar Yochai falou: ah, você pensa que eles estão fazendo isso pensando em nos fazer algum bem? Toda a ideia deles é cobrar impostos e dominar. E ele explicou qual era a intenção dos romanos. E o Rabi Yossi ficou em silêncio. A diferença entre Rabi Yehuda e Rabi Shimon Bar Yochai é que o Rabi Yehuda sempre via a prática. O que está acontecendo no mundo? E o Rabi Shimon Bar Yochai sempre via a intenção. Na prática, os romanos fizeram obras grandiosas. Até hoje se vê as marcas das obras dos romanos. Mas a intenção deles é, como disse Rabi Shimon Bar Yochai, Rabi Yossi preferiu não falar nada. E aquilo chegou aos ouvidos de Roma, e por isso que perseguiram o Rabi Shimon Bar Yochai, mas também promoveram o Rabi Yehuda, que tinha falado bem dos romanos, mas também contra Rabi Yossi houveram uma série de decretos. E no final, porque Adrianus, na verdade, que nós contamos também a história dele, ele tinha destruído tudo. Até aquela cidade que sempre se ligou com a família do Rabi Yossi, que é a cidade de Tzipori, lá se conta que ele destruiu 180 mil mercados. 180 mil mercados, e você pode dizer o que era cada mercado, por menor que seja, é muitíssima coisa o grau de destruição na cidade de Tzipori. Depois da morte de Adrianus, aquilo pôde ser reconstruído e Rabi Yossi lá estabeleceu a sua academia. Tem uma coisa, apesar que os romanos chamavam a cidade de Séforis, é Tzipori, e Tzipori vem da palavra Tzipor. Tzipor quer dizer um pássaro. E por que a cidade se chamava de Tzipori? Porque é como um pássaro que voa e está no alto da montanha. Tzipori é um nome extremamente importante para a Gemará. Por quê? Porque lá foi uma das grandes academias, a Academia do Rabi Yossi. Tinha até um lema, um slogan, assim como existe o slogan hoje das pessoas que falam Rav Nachman de Uman. Lá também as pessoas falaram, como é que era, siga Rabi Yossi e vá para Tzipori. Então a moda daquela época era todos os alunos seguirem o Rabi Yossi e irem para Tzipori.